Dirigir no meu carro. Bibi. Dirigir no meu carro. Bibi. Nós vai pro parque dirigindo o meu carro. Bibi. O carro é meu, que tá dirigindo sou eu. Nossa, egoísta. Sabe nem brincar. Cala a boca. Ih, tá ansioso, tá ansioso. Onde é que nós vai? Nós vamos pro parque aquático, besta. Ah, é onde tem um monte de animal. Não, você é zoológico, burro. Nós tá indo pro parque aquático. Ah, é onde mora o Aquaman. Oh, meu Deus. Qual é a casa do Aquaman mesmo? Não. Precisa gritar. Precisa. Ó, para com isso, eu pra escutar vocês. Chegamos. Não, não chegamos não. Ah, agora sim. Chegamos na casa do Aquaman. Não é a casa do Aquaman, Jimmy. Mas eu acho que é. Não é, Rod. É sim. Não é. Por que você grita comigo e com ele você fala assim?